ela foi feita como indicativo. Ela foi feita como indicativo de greve geral. Então é uma decisão muito importante. Muita já se falou aqui, então é importante que para a deliberação vocês tenham isso em mente. Antes, é claro, a gente dá oportunidade para cada um que quiser se manifestar. Nós vamos fazer a assembleia aqui mesmo. A gente tem que deixar claro para vocês que as negociações não estão evoluindo. O tribunal se comprometeu a encaminhar a data base ainda esse ano, mas se a gente olhar no calendário, a gente vai ver que não há tempo. Pelas atitudes que o tribunal está tomando, ele está fazendo de tudo para não cumprir esse compromisso que foi publicado no aviso do próprio site do Tribunal de Justiça. Nós só temos a corte do dia 9 do 12. Se não entrar na corte do dia 9, não temos mais chance de mandar a data base para a Assembleia Legislativa ainda este ano. E antes de passar pela corte, o projeto normalmente passa pela comissão administrativa. Então tudo é uma questão de tempo, nós estamos lutando contra o tempo e não podemos mais esperar. Hoje então é um dia decisivo para nós. Na medida que nem as contrapropostas, as ideias que a gente dá como segundo plano, elas também não são consideradas, a gente infelizmente tem que partir para um movimento mais grave, para um movimento mais abrangente, que é o movimento de greve. A assembleia de hoje é para avaliar o estado de greve, então, e para decidir sobre a greve. O estado de greve começou no dia 21 de outubro, nós fizemos de lá para cá toda semana. Depois, além da quarta-feira, nós passamos a paralisar as atividades na terça e na quinta. A adesão está crescente de lá para cá. O estado de greve, então, foi um sucesso. E agora, então, nós temos totais condições de deliberar por algo mais, por algo maior. Os oficiais de justiça estão em greve geral por tempo indeterminado, desde o dia 16. É importante lembrar que o sindicato tinha uma reunião agendada com a presidência anteontem, dia 23, e a reunião foi adiada na última hora. Tá? Na última hora recebemos um telefonema dizendo que não haveria mais a reunião. E a pergunta que fica é: a reunião de ontem do Sindojus com a presidência aconteceu e eles estavam em greve. Agora, se nós estivéssemos em greve, será que essa reunião também seria adiada? Será que a ideia de tempo seria modificada? Então, se por acaso deliberarmos pela greve, no dia 1º, que foi o dia que eles marcaram a nova reunião, nós estaremos em greve. Aí eu acho que aí talvez não haja novo adiamento. Eu quero lembrar que na reunião com os oficiais de justiça ontem, o primeiro ponto tratado na pauta foi a negociação dos dias parados. Tá? Se a greve dos oficiais de justiça se encerrar, eles vão ter uma assembleia hoje. Esses dias que eles ficaram parados aí não vão ser descontados. Por quê? Já está negociado, eles vão colocar os mandados que não foram cumpridos em dia e ponto. Havendo a deliberação pela greve, o ato público continua. Nós faremos, obviamente, se houver a greve, a assinatura do ponto paralelo, igual nós fizemos em 2007. O sindicato vai continuar, o diretor do sindicato continuar nos relógios de ponto, colhendo o ponto do pessoal. Então, não muda em relação às denúncias, ao microfone, a tudo isso que a gente está denunciando aí para a sociedade. Greve por tempo indeterminado a partir de 31/12. 1/12. Greve por tempo indeterminado. Vamos registrar. Por isso eu perguntei. 78. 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
aqueles que são favoráveis à greve geral por tempo indeterminado, que levantem o braço. Estado de Minas Gerais, é greve dos servidores da Secretaria de Segurança.